Fala rapaziada, tamo junto aqui para mais um vídeo e finalmente aí chegou a nova campanha no Dragon Ball Legends. Essa atualização trouxe bastante coisa e eu vou mostrar aqui para vocês tudo que chegou, beleza? Para vocês ficar por dentro aí do jogo. Então, vamos que vamos, sem mais enrolação, já vou falando aqui para vocês sobre o Review and Stuff. Isso mesmo, Review and Stuff, que é a revelação de novos personagens e também sobre novos eventos. Você vai acompanhar ela semana que vem. Olha só, conta aí comigo, galera, porque eu vou fazer essa live. Então espero que você se inscreva no canal para você não perder essa live aqui das novidades ao vivo do Dragon Ball Legends, beleza? Dia 14 do 8, ou seja, segunda-feira que vem, você vai acompanhar essa live aqui no canal. Show! É, na parte da manhã aí, provavelmente 10 horas da manhã eu já estarei ao vivo. Segunda-feira que vem, já marca na sua agenda aí, Review and Stuff com as novidades do Dragon Ball Legends aí. É, tudo aqui sobre a nova campanha do arco do Freeza. Então, vai vir novos personagens aí que eles estão falando. Personagens bastante aguardados, segundo eles aí. Sparkings aguardados. Vamos ver qual vai ser, né, mano? Então, segunda-feira já é a primeira coisa aí que a gente vai fazer, é ver esse Review and Stuff aí. Então, semana que vem você já tem esse compromisso marcado. Se inscreve no canal para você não esquecer. Show? E aí, temos os novos eventos, galera. Primeira coisa aí que eu já tinha falado para vocês que ia chegar. Sim, o banner de LF garantido chegou, como eu falei para vocês. Legends Happy Summer é o especial aí de verão. Então, de verão lá fora, né? Então, vocês podem ver que nada mais, nada menos, temos aí Goku Instinto Superior completo, temos aí Gohan Beast, temos aí vários personagens que muita gente gosta, beleza? E LF garantido, né, mano? LF garantido, pelo menos um LF garantido. Vocês podem summonar aqui, ó. É, você pode gastar 3 vezes nesse banner, 3 mil cristais, beleza? E aí vem um LF garantido. Cara, é muito louco aí para quem quer. Quem tenta aí pegar um LF, né? Quem não tem LFs, quem tá começando agora, é um banner até que legal para você começar gastando, porque é 1.000 cristais e vem um LF garantido. Ó, 10 invocações e um Legends Limited garantido. Então, mano, para quem tá começando aí no jogo e quer pegar um LF desses aí antigo, pode pegar porque vale muito a pena, beleza? Ah, Léo, mas eu prefiro guardar cristais para campanha. Então guarda cristais para campanha aí da saga do Freeza, que também é muito bom você guardar os seus cristais, beleza? Então vamos aqui agora falar sobre a campanha do Freeza. E cara, já temos aqui de primeira o primeiro evento que chegou aí da campanha do Freeza é o Goku Zenkai, isso mesmo. Então temos cristais aí e também um Zenkai desse Goku Kaioken vezes 20, né? Então, para você aí que gosta desse Goku, já pode fazer o Zenkaizinho dele aí com o evento. Show! Primeira coisa aí da campanha do Freeza. Outra coisa é no PVP. Essa aqui é uma novidade muito grande mesmo, porque, vamos lá. Além de os personagens estar aqui como bônus, claro, isso aqui está acontecendo direto agora. Personagem da saga Freeza vai ficar como bônus aí nessa temporada. Vocês podem ver que temos aqui Goku Ultra, Vegeta Ultra, Kuririn, a Força Especial Genyu. Vocês podem ver que todo mundo aqui está com bônus extras para você jogar com eles nessa saga, nessa temporada do PVP. Mas temos uma coisa aí mais interessante ainda do que isso. O que seria, Léo? Ó, vocês vão clicar aqui em detalhes, as recompensas desse PVP. Rapaziada, medalha do PVP, essa medalha aqui vocês podem ver a novidade aí do Dragon Ball Legends dessa campanha aqui. O que que acontece? Com essas medalhas aqui, ó, que você pega jogando PVP, ficando bem colocado no PVP, por exemplo, fiquei entre os 10 mil, vou pegar essa medalha aqui, ó, 3, beleza? Ah, vou pegar a medalha 2. Vou pegar a medalha 1. O que que isso garante para você? Um LF. Isso mesmo, vou te mostrar. Vou te mostrar aqui o LF que te garante lá na lojinha. Você vai vir aqui na lojinha para você ver o LF que você quer, mano, por conta dessas medalhas aí de recompensa no PVP. Além de cristais, né, no PVP, ó, vocês podem ver jogando PVP, vocês podem trocar por cristais também. Mas as medalhas de classificação que são importantes agora, porque é uma novidade, você vai poder pegar um LF. Isso mesmo. Se você ficou muito bem colocado e pegou uma medalha 3, você vai pegar 600 Z-Power do Blue Boys, ou então do Trunks, ou então do Cell, desses LFs que estão aqui, beleza? Ah, eu não fiquei tão bem colocado, peguei uma medalha nível 2. O que que eu arrumo com essa medalha nível 2, Léo? Me fala aí. Cara, medalha nível 2 você vai pegar 300 Z-Power deles, entendeu?
300 CPower. Ah, não fiquei bem colocado mesmo, Léo. Deu ruim nesse PVP nessa temporada, peguei só a nível 1. O que eu ganho com a nível 1? Cara, medalha nível 1 você pega 100 Z-Power pelo menos de cada um deles aqui. Cada um não, né? Você pode escolher um deles pra você pegar, beleza? Então, é basicamente isso, galera. Jogue PVP essa temporada que vai valer muita pena mesmo. Muita pena mesmo pra você pegar os LFs aí que você não tem. Então, vale muito a pena você jogar PVP nessa temporada. Fora outras missões aqui, né, galera? Para você pegar cristais também que chegou. Vocês podem ver aqui, ó, em eventos. Vai ter, ó, tem aqui o torneio, tem esse evento aqui, ó, novo, nessa campanha que você pega 900 cristais. Isso mesmo, você pode aí completando as missões e você pega 900 cristais. Muito bom mesmo, mesmo, mesmo. Beleza? Então, faça aí as missões para você pegar cristais e também medalhas aí do PVP para você conseguir completar e pegar um LF grátis. É isso, gente. Essas são as primeiras informações da nova campanha aí da saga do Frieza. Lembrando que vai ter mais coisas. Lembrando aí também que saiu um vídeo sobre a campanha da saga do Frieza e já tem algumas novidades que eu vou mostrar para vocês depois. Beleza? No próximo vídeo aqui que eu vou trazer vai ser sobre, comentando sobre esse vídeo que foi lançado, que tem alguns spoilers aí para as próximas coisas que vai aparecer no Legends, beleza? Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e comenta aí sua previsão. Quem você acha que vai ser o personagem principal dessa saga? Se vai ser Frieza Ultra? Se vai ser Goku LF? O que vai ser, mano? Deixa aí nos comentários. Show? Tamo junto, até a próxima, é nóis.